defenda a localização das bombas. Um agente inimigo vivo. Deixe no esquema. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Armadilha montada, deixa os trouxas virem. Tô a postos, a Benji tá pronta.
Alerta, um contingente de aliados. Falha na missão. Aliados eliminados. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Localizou uma bomba. 10 segundos para encontrar. 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi protegido novamente. O desativador está seguro agora.
Precisamos encontrar a bomba. Seu drone achou uma bomba. Dez segundos para inserção. O drone localizou uma bomba. Inserção em 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Restante. Já peguei o Mazarico.
Defenda a localização das bombas. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Localizaram uma bomba. Deixar defesa de acordo. Instalando tapete de armadilha. Vai atrasar isso. Veste pronta. Armadilha ok. Manter distância. 10 segundos. Armadilha preparada. Manter distância. Os inimigos localizaram uma bomba. Capacho colocado. Armadilha na passagem. A passada, a área de explosão. Aliado. Aliados eliminados. Falha na missão. Proteja as bombas. A parede foi reforçada. Uma bomba. Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. A barreira Bench foi instalada. Bomba localizada pelos inimigos. Posicionando capaz. Isso vai atrasá-los.
protegida! Colocando o tapete de boas-vindas. Isso vai ser divertido. Protegendo a porta! Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. O seu drone achou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
Defenda a localização das bombas. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Armadilha ok. Mantenha a distância. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Armadilha ok. Mantenha a distância. Armadilha preparada. Mantenha a distância. Só mais 10 segundos. Aliados eliminados. Mantenha a área e as bombas protegidas. Armadilha ok. Mantenha a distância. Isso vai atrasar eles. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Segundos restantes. Cinco e contando.
Plantando interceptador. Aliado restante. Aliados eliminados. Falha na missão. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Faltam 5 segundos. O drone localizou uma bomba. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
sobrevivente. O desativador foi recuperado. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Acharam a bomba. Você deve recuperar o desativador. O desativador está seguro agora. Aliados eliminaram as forças inimigas.
Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi protegido novamente. Forças inimigas.